Olha que maravilha. Aqui é Lagoa dos Tabaquis. Só o paraíso. Daí. É, vida maravilhosa! Ô rapaz, eu falei você, você... Ô Gênife, chega pra lá, Gênife! Maravilha! Pisando em peixe! Ô Felipe! Lagoa de Tabaqui! Eu mandei Felipe! O tubarão! Bora, bora! Vem todo mundo comigo! Ah, maravilha. Bora, meu filhote, vamos embora aí. Bora, meu filhote. Vamos filho. Só uma maravilha. Aqui é o paraíso, agora eu vou almoçar, viu?